Seus Nutelinha, beleza, gurizada? Tô aqui na casa do Joe. A gente tá fazendo a fogueirinha aqui, ó. Vamos ativar o modo monstro. Cadê? Cadê? E aí? Suave, pessoal? Jonathan na área aí com o Fernandinho novamente. Tamo aí pra curtir uma fogueirinha hoje, quinta-feira. Abraço, tamo junto. Acompanha a gente aí, hein? Arrasta o vídeo pra cima. Vem comigo, gurizada. Tamo juntão. Deixa o seu coraçãozinho. Fazer uma batata aqui pra nós comer. Vídeos rurais. Tá da hora, tá top.